que começou do nada essa merda? E aí, família, suave? Voltei pra onde eu nunca deveria ter voltado. FNAF Doom. É, eu decidi chamar meus amigos pra gente jogar FNAF Doom. Que merda tá acontecendo, meu Deus do céu? Então, como eu tava dizendo, eu decidi chamar meus amigos pra gente jogar FNAF Doom. Mano, você... Mano, óbvio que eu sou o Luiz. É óbvio, a gente é muito igual, cara. Ele é careca, eu também. Pensei que eu ia falar de outra semelhança, né? Nada a ver. E aí, rapaziada, suave? Selecionou o boneco já, clicou no hardware. Beleza, a gente tá na primeira noite. Oh, esse FNAF aqui é o 2, tá? Eu vou dar um detalhe importante pra vocês. É o FNAF do filme. Então provavelmente a gente é o Mike, né? Que vai lá pra, sei lá, trabalhar por causa da irmã dele, pá. E nós temos que sobreviver. É isso. Assim que começar, a gente pergunta sobre as experiências. Eita, pô, começou. Tá, beleza, olha, primeiro vamos dar um pulinho. Pulinho pro Rony. Aí é foda, né, galera? Pulinho pro Rony, mano, deixa só o Rony pular, velho. Rony, pula. Aqui. Tá, então o Rony é da esquerda. Todo travado. E aí, Rony, de boa? De boa? Cara, você anda muito travado, velho. Ô, qual é a tua experiência de jogo de terror, mano? Pode me contar? É, a única experiência que eu sei é gritar, mano. Caraca, que legal, jogou FNAF uma vez na sua vida? Eu já joguei, mas... Eu só tenho experiência de gritar. Pô, vai ficando cada vez mais legal, beleza. Esse aqui é o Usk, né? Ou você é o Kratos? Usk, dá um pulinho, só pra saber. Beleza, esse aqui é o Usk. Quais as experiências com o jogo de terror, Usk? Bastante, jogo bastante jogo de terror até. Beleza, Usk, você é o capitão. Vai lá, você vai na frente. Tá. É, Kratos... Ah, não. Por que você é o velho, mano? Por que você sempre é o velho, mano? Toda vez que a gente joga, você é o velho com cigarro na boca, mano. Por quê? Porque eu acho que da hora eu me identifico com ele. Nossa! Ele é idêntico com você, velho. Eu me identifico com esse aqui que eu sou também. Careca é a parte que eu me identifico, tá? Então, beleza. A gente tá todo mundo travado. Esse aqui. Você pegou a caixa do PUBG já tá aí, né? Tá? Ué, mas no FNAF 2 não tem o... FNAF 2 tem Puppet? Ô, Usk, pera aí, Usk! Ô, Usk, calma aí, Usk, oxe, eu sei que você tá indo. Tô percebendo, mas então, o FNAF 2 tem um Puppet? Tem sim. Tem? Olha a barrinha subindo ali, Não, mas eu digo, no filme, pô, eu assisti o filme, não tinha o Puppet, não vi Puppet. Ah, não, no jogo tem. Nossa senhora, velho, estranho demais, né? Vai ter que rodar isso aqui. Que muda desse mapa aqui pros outros, que eu não entendi até agora. Mano, dá pra ver pro errado, porque eu não... Usk, você, capitão, o que muda desse mapa pros outros? Capitão Usk. Pô, ele é mais bonito. Nossa, Usk! Interessante. Caraca, que interessante. E o número de animatronics muda em algo? Muda, tem mais nesse aqui. Tem mais? Eu não me engano, tem mais. Por que no 2 tem mais? Valeu! Qual o sentido de no 2 ter mais, mano? Mano, é um pano. Não me engano. Ué? Mano, foi isso, que é isso, que é isso? É eu pulando, mano, relaxa. Faz embora de ter um estranho pulando, mano. Eu faço? Eu faço mesmo. Eu? Puta merda! Okay. Meu Deus, saiu um! Saiu um! Coelho! É só o quê? É só o quê? Só não correr. Beleza! Oh, para... Beleza, a primeira coisa que eu fiz foi correr. Então, percebi isso. Tá, beleza. Vamos ver isso aqui, galera. Ele é o capitão, tá ligado? Nesse momento aqui, o meu vídeo não é meu, tá ligado? É mais o Usk jogando, que ele é pro player, eu não. Ele sabe o que fazer, jogo de terror não é comigo não, mano. Desculpa, é que o Inê do Guerra não existe, tá? Aqui é o Inê. Aí, galera, vamos fazer um acordo? E aí, galera, vamos fazer um acordo? Tá? Ninguém trava ninguém? O que vocês acham? Demorou. Beleza. E Kratos fica atrás, isso aí, eu vou no meio. Ah, dá pra... Não, você já cagou, né? Tem como agachar. Ah, por enquanto tá tranquilo. Nossa, esses barulhos tá me arrepiando, mano. Meu Deus do céu. Tá ali é na sério? Frente, Ai. Ele é burro, tá parado. É. Burrão. E esses daqui? Esse demora pra aparecer. Não, é pra mais. Esses daqui são pra mais. É, eu acho que pela quarta aqui, então eu não lembro direito. O Fox anda? Faz um tempo que eu joguei. O Fox sai, eu sei. Então beleza, vamos sair de perto do Fox, né? É, eu acho que seria a melhor coisa. Ah, na dúvida tem um banheiro. Só botar a lanterna na cara do Fox e já era. É, na dúvida esse tem um banheiro. Esse é muito avançado, tem reflexo. Tem? Pera aí, eu tenho reflexo no banheiro? Caraca, real! Tem como eu me ver? Ó! Oh! Nossa, mano! Eu tô com sentido superior ativo! Aonde o que, cara? Você tá na sua frente? É! Tu é um velho! Parece um caminhoneiro! Alguém tem que ir na Puppet, quem vai no Puppet aqui? No Puppet? Não, sou eu. É. O bicho tá aqui, mano! Passar pela. Ó, xixi. Boa, galera, é isso mesmo, mano! Não faça barulho, o cara agachado, todo mundo pulando! Todo mundo pulando igual uns malucos.
Mano, é só não fazer barulho pelo que parece, né? Aham. Uhum. Caraca, cadê o Usk, mano? Caraca, o Usk já passou? Ô, oh, tu é bom e, mesmo, hein? E a caixinha do Puppet aí agora? Tô indo nela. Foi já. Ah, esse animatronic aqui é burro, mano. Não faz nada lá. Eu é que não quero testar se ele faz alguma coisa. Alguém corre então, pra ficar mais legal? Não. Ah, mas ele é burrinho, olha lá, não faz nada. Ele não tá nem andando. Dá um abraço nele. Não, nem ferrando, não sou louco. Não sou louco? Eu sei que os animatronics fazem, eu assisti o filme, tá? Não sou já. Aí andou um pouquinho. Ai. Por que ele tá olhando pra mim, velho? Não. Ele não tá olhando pra você, não, tá olhando pro outro lado. Cara, olha, se a gente ficar perto da caixa aqui, por estar na noite 1, a gente precisa se esforçar muito, né? Caralho, velho cagão! Ô, velho cagão! Saiu mais. Oxe, o outro é. Oxe, o outro é anão, é? Ah, não, é do mesmo tamanho. Caraca, ela parecia ser anã, mano. Nossa, mas o travado fica mais macabro. Dá pra ver eles fazendo os movimentos, tipo, muito, muito travado, velho. Olha lá. E anda. Ah, não. E anda toda dura. E anda toda dura, calma. Relaxa. Eles só não podem ficar perto da caixa. Eles só não podem ficar perto da caixa? É. Putz, aí deu merda, né? Acho que ele tá vindo, mano. Também tô achando. Ele tá vindo. Também véio. Tô achando. Ah, não. Mas aí deu merda, tá do lado da caixa. Vai ter que tirar de lá então, né? Calma aí, eu vou puxar ele. Corre, eu vou puxar. Não corre não, vou puxar ele, calma. Calma, não corre não. Tô tentando puxar. Ah, mas ele é mais burro do que eu penso também, né, velho? Vem cá, ó, bicho imbecil. Aqui, ó. Aqui! Caraca, é muito burro, mano. Calma. Tô vendo ele assim, né? O que aconteceu? Não sei. Tá, beleza. Tá correndo! Caralho, alguém correu! Calma, para de correr! Tá, beleza. Passou, foi, né? Foi mal, galera, foi eu que corri. Boa, último gênio. É boa, último gênio. Você correu na hora certa, mano. Quando eu tava de cara com o animatronic, pô. Pô, não tinha hora melhor pra você correr, sério. Você queria chamar ele, eu te ajudei, mano. Pô, ajudou até demais. Tá, chamei um aqui. Calma, tô chamando um aqui. Calma, tô chamando um. Pronto. Caraca, mas é muito burro também, né? Aí, pronto. Vem cá, ô jumenta. É só ficar suave, relaxa. Aí, pode pronto. Puxar a caixa do tem... aqui? Então, tô tentando, tem que tentar puxar o azul lá, o coelho. Tá, consegui. Conseguiu? Consegui aumentar um pouco o Puppet. E o que acontece se o Puppet chegar no mínimo? Ele sai. Oi? Ele é bem rápido. Sério? Nunca vi ele na minha vida. Não? Quer ver? Não, não tô afim de ver não, mas nunca vi ele na minha acho vida. Acho que eu ia estar afim de ver, mano. Deixa a caixa também aí, acho. Tá acho que não... Que merda é essa? Ah, não, nossa, é o Balloon Boy, mano. Caraca, eu nunca tinha visto o Puppet. O Balloon Boy é... Ah, o Balloon Boy é inútil, todo mundo sabe. Desculpa. Mano, eu tô vendo um Bonnie andar pixelado, velho. Parece que eu tô tirando um print do Bonnie vendo ele andar. Sai! Acelera! Começou a andar o Fred, galera! Eu descobri isso! Caraca, mano, o Rony ainda me travou, velho. Pelo amor de Deus, mano. O Rony conseguiu me travar ainda, cara. Ah, o Fox mandou os que tá tombado aqui. Olha isso aqui, imagina isso aqui. Ai, tem um aqui, velho. Que susto, mano. Aqui no corredor, velho. Credo, que susto, mano. Cara, é só não ser pego, que aí se você for pego, ele te come, tá ligado? Você não vai querer. Tô bem de boa. Você não vai querer que um boneco. Cadê vocês? Eu tô do lado do bolo na sala principal, onde é mais seguro. Eu tô vendo um velho correndo aqui. Acabou de passar um velho aqui na velocidade da luz. E aí, minha parceira? O velho caminhoneiro corre muito, mano. Eu acho que esse velho tem buff. Yeah. Ele tem mais 5 de speed. Poxa, minha terra apagou, foi. Pronto, o Balloon Boy roubou. Passou a mão, Balloon Boy do Rio de Janeiro. Balloon Boy carioca passou a mão nessa lanterna. Filho da mão, mano. Caraca. Com minha lanterna, mano. Pega o look do pai, ó. Ai, o que foi? Não corre. Tô ouvindo algo. O que tá acontecendo? Tô no banheiro, galera. Andando. Eu tô no banheiro. Ai, meu Deus. Eu tô no banheiro, o que tá acontecendo? Ai, meu Deus. Ai, mano, que ursinho saiu aqui, velho. Socorro. Ai, meu Deus, que susto. Que urso, mano. Que urso. Alguém sei morreu. Sei lá, alguém morreu. É um urso, velho. Quem morreu? Rony? Não, Rony? Não foi. Foi o Kratos. O Kratos morreu, mano. O Kratos morreu. O Kratos conseguiu morrer pra um personagem que, mano, anda 10 por hora, velho. Ele conseguiu, ele teve o dom de morrer na primeira noite. Vocês estão ligados que a gente vai ter que jogar mais noite ainda. É, bonitinho esse Fred aqui. Cara, a primeira noite é muito easy, né, velho? Como que o Kratos se morreu na primeira noite, mano? Ô, quando ele aparecer nós olho muito, na moral. Cadê aquele velho? Deixa eu ver se eu acho o corpo dele. Ô, bom pro... Eita, pô! Ah, achei! Eu acho que eu achei o corpo do velho. Calma aí, vamos dar uma volta aqui. Eu acho que o corpo do velho tá ali. Vamos ver aqui. Acho que tá ali ainda. Pô, mas ela também não quer sair, né? Que susto, mano! Caraca, velho, do nada vocês saem dali, mano. É que ele tá aqui dentro. O velho junto. É, eu não vou ali, não. Olha lá!
O velho, tanto se aguentar tombado, é, coitado. Ficou no canto do mapa. Nê. Oi. Filhado, nós tava se mexendo meio rápido. Ainda bem que ninguém correu. Não, tá suave. Ele tá 5 horas da manhã já, né, galera? Já passamos, né? É, passamos. É 6. O único que... É 6? É 6. Putz, eu esqueci, cara. Verdade, o jogo é Five Nights, mas é 6 horas. O que tá acontecendo, hein? Ah, tá. Ô, oh, mas tá muito suave, velho. Só o Kratos pra morrer na primeira noite mesmo, na moral, velho. Não tem como morrer na primeira noite. Tô vendo. Pois é. Tô vendo, relaxa, tô vendo. Tá suave, tá suave. Eu rodopiei um pouquinho ali já, pro Puppet não sair, né? Como se falaram que ele é rápido. Cara, a gente poderia experimentar, tentar zerar isso aqui, né? Jogando todas as noites assim, tipo nós, tá ligado? Só nós. Seria legal. Seria massa. Só nós, tipo, ah, um time, uma seleção. Menos o Kratos, que ele tá morto. Mas, pô, você tá saindo bem, Rony, pra quem não tinha medo. E o Usky, ele sabe de tudo desse jogo, tá suave. Dá pra passar até a segunda noite, muito de boa, sabe? Eu parei na quarta. Ai. Não corre. Não corre. Pelo amor de Deus. Você parou a na quarta? A primeira coisa que eu penso é em correr, mano. Eu parei na quarta, última vez que eu joguei. Putz, aí é foda, né, mano? Só que faz, tipo, 7 anos. Ah, agora você é um outro homem já, né? Pense positivo. Nossa, o ele é muito travado, cara. E o pior é que ele travado é mais assustador que ele normal, velho. Porque ele é muito travado. Eu acho que é porque a gente tá jogando um FNAF muito antigo, cara. O 2 é muito old. Uma coisa, a gente não precisa mais mexer na Puppet, tá? Não? Só... Não. Ai, meu Deus, mano, socorro. Caraca, velho, esse bicho não para de seguir eu, velho. Que susto, mano. Você é louco. Tá de sacanagem, tomou um susto comigo, cara. Sério, mano, tá você sai do lugar do nada, velho. Mano, sai do banheiro, cara. Pior ainda, mano. Banheiro diz que acontece mais coisa ainda. Eu tenho mais medo de banheiro. Você não usa banheiro, não? Eu uso, mas de dia e de noite eu vou com a lanterna, né? De noite sem o celular. O cara senta na privada com a lanterna na mão, mano. Deixa eu correr um pouco agora, hein? Não, nem precisa, né? Já acabou. Filha da puta. O cara começou a correr. Corre, Rony. Beleza, eu tô no canto seguro, mano. Não sei se vocês estão correndo, mas eu tô no canto muito seguro, gera. 6 horas, é. Boa! Caraca, todo mundo sobreviveu, menos o Kratos. Bom, pessoal, eu acho que essa noite 1 foi muito fácil. O que vocês acham de a gente ir pra noite 2, então? Tipo, foi fácil pra alguns, é claro, menos pro Kratos. Ele é café com leite, né? A gente pode falar assim. Ó, tá menos lagado. Calma aí, deixa eu ver, anda aí. Mentira. Troll. Tá sim, mano, tá menos. Ah, não, tá, tá menos sim, ó, o elevador. Tá bem menos. Tá bem menos. Mano, quem é a mulher? É o Usky, né? Tinha que ser o Usky. Cara, por que tá uma mulher, mano? Por que? Pô. Pô, mas caraca. É mais, beleza. É mais rápido. A mulher é mais rápida? Não, não. Ah, tá. E aí, caminhoneiro? O velho correu lentinho, hein? Mas o velho corre muito rápido, velho. Faz sentido, cara. Eu acho que o velho tem... O velho realmente, ele corre muito rápido, cara. Você... caminhada. Todo dia, 5 horas da manhã, você tá acordado pra ver a calçada, né? Boa. Ó. Ô, vem cá. Cadê o Usky? Usky, você como um professional from Five Nights. Na segunda noite ele sai mais cedo, o que acontece? Não, quando você manda amanhã ou meia-noite, eu já não estaria com muito, faz muito tempo que eu não jogo. Eu não lembro de tudo. Tá, mas... Tá, beleza. Mas... Mais 2 horas... Mas na segunda noite... Pera, na segunda noite tem o Fox? Ah, tem. Não lembro o que eu disse, faz muito tempo que eu não jogo. Tá de sacanagem que já tem o Fox já na segunda noite, a gente acabou de começar, véi. Tá, galera, o objetivo é a gente passar... O objetivo é a gente passar a segunda noite, tá deixando bem claro. É só a Mango não ficar, não... Atacar aqui tá de boa. A Mango? A Mango é difícil? Porque ela fica nos dutos. Ah, ela só fica nos dutos? É, se não me engano, é. Pô. Daí ela fica impedindo a passagem, que é o melhor lugar pra gente se enviar. Mano, se eu ver aquele balão, eu vou focar ele, tá? Repete, por favor, velho. Ele vai focar, eu vou focar ele, mano. Mano, ó, o cara com um cigarro na boca falando isso. É, saiu mais cedo, não saiu meia-noite, não saiu 1 hora da manhã? É, saiu mais cedo. 4 horas da manhã. É, saiu meia-noite e 50, né? Veio pro rolê com nós. Tá no time, tá no time. 4 horas da manhã o MC se apresenta, o DJ. meia-noite acaba a lista de presença VIP, tá, galera? É assim que funciona o nosso rolê aqui. Hoje... 5 horas partiu o camarote. 5 horas tá fechando o rolê, só quem tá no camarote pode continuar. Aí até as 7 da manhã a gente continua aqui. Nossa, esses barulhos. Oh, pera. Pula aí, Usky. Esse é o jogo de terror mais terror que eu já vi. Apaga a lanterna. É verdade, gasta energia. Mas ilumina pro vídeo, né? Fica meio foda.
Ou eu escolho com meus inscritos vejam o que a gente tá fazendo, ou eu fico, com iluminação, né? Então eu tenho um desafio um pouco maior. Quem que bota esse cupcake aqui? Que? O quê? Vou botar no cupcake aqui, ó. Cupcake? Onde tem um cupcake? Já tinha. Ah, no início, já tinha esse cupcake, sempre tá aí. Eu aprendi tudo isso com o filme, detalhe importante. Imagina. O cara virou pro player de Five Nights só depois de ver um filme. E aí, vai usar o negócio ou vai ficar rodopiando? Ah, tá. O cara tava girando. Oh, peraí. Olha eu aqui. Pera, vou fazer um negócio. Merda, pera, não dá. Calma aí, vem cá. Não corre. Tá, pô. Sai daqui. Nossa, mano. Nossa, velho, eu passei na cara do perigo e dei uma risada, velho. Calma, vou tentar fazer um negócio, quero que vocês vejam. Vê a velocidade que você vai ficar. Ah. Calma. Tá vendo? Ah. Sim. Tô bugado. Nossa. Olha a sequência de print. Corre que tá. Tá muito bugado? Ah. Sério? Caraca, calma. Não é verdade. Meu Deus, pera. Eu não consigo voltar. Eu não consigo voltar, mano. Ó, oh, mas aqui não tem nada a ver com... Mais uma referência do filme. Aqui não tem nada a ver com o filme, né? Por que o Fox tá dentro de uma sala? Ele não fica numa sala. Foi conforme... Eita. Ó, oh, o gordão saiu. Então, por que o Fox fica dentro de uma sala? Ele não fica na sala, por exemplo. O Fox fica dentro da cortina, né? Ô, oh, tá todo mundo aqui comigo. Pode ficar de boa, velho. Acho que a gente não é todo mundo, hein? Não, eu tô falando os bichos. Tá tudo aqui comigo. Pode ficar tranquilo. Tá tudo aqui comigo. Pode ficar de boa. Eu tô puxando então, eles aqui. Pode ficar de boa aqui. E com você, beleza. Tá aqui, né, mano? Caraca, o olho tá do outro lado também. Lugar ir, mano. Ué, foi mal, mano. É o único lugar que eu pensei que dava pra ir, cara. É que eu tô chamando eles. Calma aí, vou meter um no duto aqui. Vem. Vem. Pss, pss, pss. Vem. Pss, pss. Vem. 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 Ah, mano, esse urso tá de sacanagem, mano. Vem cá, urso. Ele tá olhando pro balão. É, tá olhando pro balão. Mano, esse urso é esquizofrênico. Ele é louco, mano. Ele tá parado olhando pra parede, com um balão na parede. Oxe, andou do nada? Oh, por que o urso não anda quando eu tô do lado dele, mas ele anda quando eu tô no... Mano, faz o menor sentido, velho. Eu tô do outro lado da parede, o urso deu uma caminhada. Aí, tipo... Ai, cara! Que foi? Porra! Que foi? Tá vivo? Eu vim aqui, velho. Onde é que você tava, mano? O Fox andou. Quê? Ah, você tá de sacanagem, mano. Quem andou? Aqui, quem andou? O Fox andou? E aí, maluco? Sai daqui, o quê? Eu não sei nem onde o Fox tá. Ah, achei o Fox, ó, galera. Olha, né, que eu achei o Fox. Eu sei onde o Fox tá, tá. Calma, o que vocês acham de a gente ir pra sala principal? Meu Deus, o Fox tá aí. É o Fox, calma. Tá comigo. Stunei, relaxa, tá comigo. Stunei. Eu vi a lanterna na cara dele. Óbvio. Eu vi a lanterna parada na cara dele. Ah! Tá comigo. Não sei, tá comigo não. Tá com quem? Tá aqui. Mano, o bichão veio voando, velho. Ele é muito rápido. Quase que ele me pega, mano. Quase que ele me pega. Caraca, o Fox sai mó tarde, cedo. Quer dizer... Eu falei. Fica longe. Deixa eu ver. Do lado... Nossa, sim. Mano, acho que não é a melhor coisa a gente deixar a lanterna dele aqui parado. Não, vai acabar a energia, não. Ninguém ajuda aqui, pô. Acabou, mano. Eu já meti o pé, já. Sua lanterna acabou já? Já acabou. Tá de sacanagem. Tá vindo. Calma, tenho lanterna. Pronto, usei. Meu Deus. Você não tá... Sua lanterna realmente acabou? Mano, como que você é tão ruim em jogo de terror assim, cara? Eita, ó, o bicho branco lá do túnel, sabe? É. Tá andando. Tá meio? Tá. Isso. Caraca, mas tudo isso na segunda noite, cara? Cuidado aí, né? Por quê? Tá atrás de você. Tô vendo, mas tem um Fox também. Ai... Morreu um. Tá, foi, a gente já sabe, foi o velho. Oh, mas a Mango, ela ataca como? Porque eu não entendi como que ela ataca. Ela tem que chegar do seu lado pra te atacar? Ah, então tá tranquilo. Bom, por enquanto é só, a gente já tá 4 horas da manhã, só vai até as 6. Não tem como a gente perder isso aqui. Mais alguém tá ouvindo? Caraca, estão se movimentando pra caramba, velho. É, então. Calma aí, tô indo mexendo na caixa. Mano, aparece um, sei lá, que merda esse... Oxi, tem um menino balão ali, velho. Deu oi. Oi, tudo bem? Como você tá? Não, tô falando Balloon Boy mesmo, deu oi, velho. Ah, tá, entendi. Tô falando Balloon Boy. Ah! The new face of playtime. Tá. Mano, que nada a ver essa Mango, velho. É, você tá mandando com o Fox, ele tá na nossa cara. Se ele tiver na nossa cara aqui, a gente virar e dar de cara com ele, vai ser complicado. Não, é tipo um rugido, né? Não? Ah! Ai, caralho! Porra! Vai! Galera! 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 Galera!
Galera, vem gol! Ah! Calma. Calma. Você girou aí? Você girou, mano? Você que girou? Girei. Meu Deus, que merda é essa, mano? Quem tá rindo, meu Deus? É o Pogoi. Caraca, tá rindo pra quem, mano? Pra mim, relaxou. Ele te achou? Sim. Ah, tá. Entendi que os animatrônicos ficou tudo louco. Mano, eu quase fui pego pela Mango. Faltou muito pouco. Só que eu consegui dar a volta. Só sobrou eu e você, velho. Caraca, o bagulho vai ficando cada vez mais escasso. Tá, a gente tem uma hora pra sobreviver só eu e você. Ô, essa Mango realmente é chata pra caramba, velho. Ela tá bem rapidinho, né? Sim. Ai. Comparado aos outros, ela é bem rapidinha, cara. Bom, tá tranquilo por enquanto. A gente vai conseguir sobre... Busque? Oi? Não, relaxa, tô aqui. Ah, tá. Então, acho que a gente vai conseguir sobreviver. Ah, puppet. Mano, por que tá mudando as músicas, moleque? Quando muda a música não é um bagulho muito legal. Vou ficar no canto da parede por enquanto. Sai, Mango. Ah, tá com você? Ufa, que triste, velho. Caraca, que pena, mano. Fico mal chateado que ela tá com você. 10 segundos, mano. Tá ouvindo isso também? Tô. Tá, o Fox tá aí. Ah, tô vendo. 5. 4. Ah, agora dá até pra correr. 3. Dá não, pô. Dá sim. 3. Como não? Você acha que eles vão chegar aqui? Agora impossível. Tá, agora tá de boa. Impossível de chegar aqui, mano. Muito impossível. Arrê! Boa! Ah! Cadê? Aqui! Ah! Back. Meu Deus do céu, cara. Oh, onde você morreu, mano? Que eu não vi até agora teu corpo. Eu morri na sala do início. Caraca, tá de sacanagem. Você conseguiu morrer na sala do início, cara. Eu tava sem lanterna e me atacou o Fox. Bom, rápido, eu odeio jogo de terror, mano. Bom, galera, vamos pensar positivo, mano. Só, a gente só precisa de passar mais 4 noites. Fora isso, tranquilaço. Tá bom. Só isso, né? Bom, mas isso depende mais de vocês do que de mim. Caso você tenha gostado, deixa aquele gosteizão. Esse vídeo aqui batendo 5 mil? Vai, 5 mil gosteis. A gente volta. Espera aí, o que é isso aqui? Survive? Mas bom, como eu tava dizendo, a gente vai fazer as outras... Ô, galera, do Survive aqui, o que é isso aqui? E aí, mano, quem foi o bunda mole que quitou? Ah! Oxi! O swing tá me matou. Oxi! Descreza, é o minigame, é o minigame. Ah! Ah, ué? Eu fiquei parado, não consegui fazer nada. Pô, real. Ah, esse aqui é o William Afton. A gente tem que refazer essa merda que a gente perdeu. Bom, enfim, caso vocês queiram, a gente pode continuar gravando mais FNAF. A gente vai tentar sempre passar 2 noites por episódio, deixando bem claro. Esse aqui a gente passou a primeira e a segunda. E o objetivo seria zerar o FNAF do filme, que é o FNAF 2. Então, é isso aí. Deixa aquele gosteizão, batendo 5K. É nóis.